Olá, meu querido irmão e minha irmã, que a paz do Senhor Jesus esteja com você hoje. Eu sou o pastor Antônio Júnior e eu desejo que hoje Deus faça maravilhas na sua vida e no seu coração. Que o seu dia seja transbordante de alegria, seja repleto de graça. E por isso eu vou trazer uma palavra que vem diretamente do trono do Senhor para o seu coração. Esta mensagem hoje, irmãos, vai ser tremenda. Vai ser uma bênção na tua vida e vai renovar a sua fé e a sua força. Você crê nisso? O meu desejo nesta mensagem é que você entenda que neste mundo injusto, esse mundo mau, é possível você viver em paz, é possível você ter uma vida abençoada, uma vida em abundância. Porque Jesus, ele prometeu isso e ele tem cumprido na vida de todos aqueles que têm andado com ele. Mas o problema é que muitas vezes nós conhecemos Jesus somente pelas histórias da Bíblia, somente pelos testemunhos que as pessoas contam, mas nós não temos uma experiência pessoal com Ele. Nós não praticamos as Suas palavras e por isso muitas vezes nós sofremos desnecessariamente. Por isso, se você quer ter um relacionamento íntimo com Ele, eu te convido a caminhar comigo todo dia aqui no YouTube. É só você se inscrever aqui no meu canal, clique no botão abaixo, inscrever-se, do lado vai aparecer um sininho, selecione também esse sininho e clique na opção todas, tá bom? Porque assim você vai receber todas as notificações no seu celular sempre que eu colocar um vídeo novo. E eu quero aproveitar esse momento para te explicar rapidamente que a partir de hoje aqui no meu canal, os horários dos vídeos serão mudados. Então preste muita atenção. Será às 5 horas da manhã, como já tem sido, a oração da manhã. E a oração da noite, que seria às 8 horas da noite, agora será às 6 horas da noite. E essa oração eu vou fazer ao vivo aqui no meu canal. Então, 6 horas em ponto, eu quero você aqui para a gente unir a nossa fé numa grande corrente de oração. E o próximo vídeo será às 10 horas da noite, onde eu vou fazer uma oração para que você consiga dormir em paz, dormir na presença do Senhor. Eu sei que a maioria de vocês não tem conseguido dormir corretamente, estão sempre com muitos pensamentos na mente, preocupações, medos, e por isso o Espírito Santo me tocou muito forte para eu começar a fazer essas orações para dormir. Tá bom? Então memorize aí, 5 horas da manhã, 6 horas da noite e 10 horas da noite, encerrando com uma oração para você dormir, ok? Então vamos começar, irmãos. No momento de oração de hoje, eu quero ler uma passagem que está na segunda carta que o apóstolo Paulo escreveu à igreja de Coríntios. Diz assim: "Por isso não desanimamos, embora exteriormente estejamos a desgastar-nos, interiormente estamos sendo renovados dia após dia, pois os nossos sofrimentos leves e momentâneos estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Assim, fixamos os olhos não naquilo que se vê, mas no que não se vê, pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno." Amém? Meus irmãos, eu como pastor, eu tenho a oportunidade de conversar com muita gente e eu posso te afirmar que existem apenas dois tipos de pessoas no mundo: aquelas que estão passando por alguma crise na vida e aquelas que ainda irão passar por problemas mais cedo ou mais tarde. Isso porque nesses últimos tempos, por tudo que tem acontecido no mundo, na nossa própria vida, parece que nós estamos no meio de um campo de batalha, não é verdade? Todo dia é uma luta. Você acorda, você já começa a enfrentar desafios. Você coloca a sua cabeça no travesseiro, parece que vem setas do inimigo tentando te atrapalhar. E isso quando você não está dormindo e vem aqueles pesadelos. Então a Bíblia se cumpre mais uma vez, porque ela diz que realmente nós estamos vivendo uma batalha espiritual. E quando Jesus reúne uma multidão no Sermão da Montanha e ele começa a trazer ensinamentos valiosos, ele finaliza o seu Sermão da Montanha contando uma parábola a respeito de dois homens que construíram as suas casas. Uma casa foi erguida sobre a rocha, ou seja, ela tinha uma fundação muito forte, e já o segundo homem fez a sua morada sobre a areia, o que fez com que a base daquela casa fosse muito instável. Então o Senhor disse o seguinte sobre a primeira casa, olha o que ele disse: "Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela não caiu, porque ela tinha os seus alicerces na rocha."
E logo em seguida, Jesus falou sobre a casa que foi construída sobre a areia. Preste atenção. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela caiu, e foi grande a sua queda. Irmãos, presta atenção numa coisa muito importante que Jesus está te dizendo aqui nesta manhã. A chuva vai cair, a tempestade vai chegar para todo mundo. É só uma questão de tempo. E eu queria muito poder te dizer que vai chegar um momento na sua vida em que todos os seus problemas vão simplesmente desaparecer, e aí será somente alegria e tranquilidade. Mas infelizmente não é verdade. Enquanto estivermos aqui neste mundo, Jesus disse que nós passaríamos por aflições, mas que nós devemos ter bom ânimo, porque Ele já venceu tudo por nós. Amém? E eu gosto muito de um versículo que está no Salmo 34, o versículo 19, que diz que muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Então eu costumo dizer o seguinte: as lutas que você está passando hoje, amanhã não vão existir mais. Mas o que vai fazer a diferença é se você está realmente confiando no Senhor, se você não está desistindo. Irmãos, viver neste mundo é um grande desafio. Não basta você ter princípios bons no seu coração, porque esse mundo é injusto, ninguém está nem aí para você. O que você tem que ter é bom ânimo, ou seja, você tem que perseverar, você tem que ser uma pessoa resiliente, uma pessoa que aguenta pressão, que aguenta pancada, e você não desiste, nem no primeiro e nem no segundo obstáculo. Você simplesmente continua confiando no Senhor, olhando para o autor e consumador da sua fé, que é Jesus Cristo. Aí sim você tem vitória. Amém? Eu sei que muitos de vocês que estão me ouvindo agora deixaram a sua cama preocupados com alguma coisa. Alguns vão sair daqui a pouco para tentar encontrar um emprego que o ajude a sustentar a família com dignidade. Outros vão para suas empresas cheios de dívidas e também cheios de dúvidas, medos, preocupações por causa da atual situação do país. E muitos ainda vão ficar em casa preocupados com a crise no casamento, com as contas que não fecham, com os filhos que estão caminhando para longe do Senhor. Oh, meus irmãos, eu estou aqui hoje para orar pela sua vida. Você não está sozinho. Deus sabe de cada uma das suas dores. Ele sabe das minhas também. Tem dias que é tão difícil, irmãos. O inimigo se levanta contra esta obra. Ele não quer que eu traga uma mensagem de paz, de esperança para você. O inimigo todos os dias ele vem colocando desânimo, mas hoje ele vai cair por terra. Amém? E a boa notícia que o Senhor te dá hoje é que Ele quer carregar os seus fardos. Ele quer passar com você no meio dessa tempestade e Ele vai abrir um caminho novo na sua vida, um caminho abençoado. Por isso é muito importante que você construa sua casa na rocha, que é Jesus Cristo. Perceba que isso não é religião, é um relacionamento que você vai ter a partir de hoje com Deus. Você que me acompanha aqui durante tanto tempo, você sabe, aqui eu não falo de religião, eu não falo sequer de placas de igreja. Eu sei que tudo isso é passageiro, mas a palavra do Senhor ela se cumpre, ela permanece para sempre. Jesus disse que ainda que o mundo todo passe, a palavra do Senhor permanece para sempre. E eu costumo dizer que a Bíblia é mais atual do que as notícias do jornal que nós lemos hoje. Irmãos, a Bíblia é mais atual do que qualquer outra coisa. E eu me lembro, irmãos, que quando eu comecei aqui na internet, por volta de 2013, 2014, eu criei um fórum de ajuda aqui na internet, onde as pessoas podiam mandar as suas perguntas, suas dúvidas, e outros irmãos que se cadastravam no fórum começavam a responder essas pessoas, de acordo com as suas vivências, seu conhecimento na palavra de Deus. E eu me lembro que aquilo me deixava tão feliz, porque eu sozinho não consigo responder as pessoas. São centenas, são milhares de pedidos de socorro todos os dias. E eu me sentia muito bem em saber que mais e mais irmãos estavam sendo usados pelo Senhor para abençoar aquelas vidas. Mas irmãos, como eu disse para vocês, nem tudo são flores, nem tudo vai acontecer do nosso jeito. E então meu fórum começou a crescer. Em pouco mais de 2-3 meses, já tinha quase 50 mil pessoas cadastradas, pessoas interagindo umas com as outras e ajudando com mensagens positivas, mensagens de fé. Só que tinha um porém: o diabo não estava satisfeito com aquilo. E então, ele colocou um sentimento de ganância, talvez, de ciúmes, no coração do moço que criou esse fórum para mim.
O desenvolvedor desse fórum, ele pensou que aquilo poderia gerar muito dinheiro futuramente, e foi então que ele tomou para ele tudo aquilo que eu tinha criado. E da noite para o dia eu fiquei sem nada. Eu perdi todo o acesso daquele fórum, eu não tinha mais o contato com as pessoas e tudo foi passado para o nome dele. Irmãos, esse mundo é cruel, esse mundo é injusto, porque a Bíblia diz que o mundo todo jaz no maligno. E eu não tenho dúvidas de que o inimigo trabalha 24 horas para tentar nos atrapalhar, nos fazer querer desistir. E foi então que naquela hora, quando ele me disse que aquele fórum já não pertencia mais a mim, ele me ligou e me trouxe essa notícia. E foi como se o meu chão desaparecesse. E eu com a minha esposa Thaís, a gente chorou muito. A gente se sentiu tão injustiçado. Tivemos que entrar na justiça, processar aquele rapaz. Resumindo, foi um processo bem doloroso. E foi então que Deus, ele não me abandonou. Ele foi me abrindo portas, inclusive esse canal do YouTube. E hoje eu consigo alcançar muito mais pessoas. Então eu estou aqui para te dizer hoje, as tempestades vão vir. As circunstâncias contrárias vão chegar, principalmente na vida daqueles que andam com o Senhor. Mas se a sua casa estiver sendo construída sobre a rocha que é Jesus, você não será abalado. Amém? Você pode fraquejar, você pode tropeçar, mas você jamais ficará prostrado. É isso que a palavra de Deus nos garante. E só para resumir, irmãos, aquele fórum nunca mais voltou ao ar. Mas como eu disse para vocês, Deus abriu outras portas. E hoje, graças a Deus, milhões e milhões de pessoas escutam a palavra do Senhor e são abençoadas, tocadas, transformadas. Cada vez que eu saio de casa, eu encontro pessoas agradecidas, dizendo: pastor, eu louvo a Deus pela sua vida e pelo seu ministério. A minha família foi transformada, hoje eu consigo ser uma pessoa vitoriosa em todas as áreas, os meus filhos voltaram para os caminhos do Senhor, e naquele momento eu sempre me lembro do que Deus fez na minha vida. Eu sei da onde eu saí, eu sei que essa obra não é minha, essa obra pertence ao Senhor. E por isso, ainda que o inimigo se levante, ele não pode destruir essa obra. Por isso, meu irmão, nós vamos orar daqui a pouco. Eu tenho certeza, Deus vai mudar a sua história. Amém? O inimigo tem tentado te desencorajar. Ele quer que você se sinta a pior pessoa do mundo e que você não tenha forças para lutar. Mas, meu irmão, não desanime. Eu só te peço isso. Não pare na caminhada. Simplesmente faça uma oração. Porque pode ser que nesta oração aqui, as coisas já comecem a mudar. E ainda que você não perceba tantas mudanças assim, não duvide do poder de Deus. A Bíblia diz em Isaías 64, versículo 4, que não existe um Deus semelhante ao nosso, que trabalha em favor daqueles que nele esperam. Por isso, se você orar junto comigo e você entregar e descansar o seu coração, o Senhor começará a trabalhar em seu favor. Amém? Glória a Deus. Então agora nós vamos orar. Se você puder, você vai fechar os teus olhos. E Jesus disse que se buscarmos o seu reino e a sua justiça em primeiro lugar, todas as outras coisas serão acrescentadas em nossas vidas. Aleluia. Então feche os seus olhos, porque eu quero orar pela sua vida agora. Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, nós te agradecemos, ó Deus, por mais um dia que o Senhor está nos dando. Obrigado, meu Pai, pela sua bondade e misericórdia. A tua palavra diz que a cada manhã elas se renovam. Por isso, ó Deus, eu te peço, Senhor, tira do nosso coração todo o peso, todo o fardo pesado deste mundo, das preocupações, dos medos, das angústias. Oh, meu Deus, quantas pessoas agora estão sofrendo porque tiveram perdas, porque perderam um ente querido, porque perderam bens materiais, porque não estão conseguindo se reerguer. Pai, este homem e esta mulher que estão prostrados agora, eles não têm força, meu Pai, para continuar. Eu consigo enxergá-los daqui, em espírito, eu consigo sentir a dor do coração. Mas, Jesus, eu estou intercedendo agora por estas vidas, e eu te peço, cobre elas com teu sangue. Cobre também a minha família com teu sangue. Oh, Senhor, são tantos ataques malignos, tantas opressões que muitas vezes achamos que não vamos dar conta. Oh, meu Deus, a nossa força vem de Ti. Para vencermos os desafios que surgem na nossa frente, nós precisamos da Tua sabedoria, Senhor. Precisamos tomar as decisões certas. São tantas pendências, tantas tarefas a serem executadas que muitas vezes nós ficamos travados, ó Pai.
nós não saímos do lugar. Mas nos ajude, Senhor, não queremos viver mais dessa maneira. Por isso eu te peço, Senhor, renove esta vida agora. Este homem e esta mulher que estão orando comigo. Pai, que o Senhor abra o entendimento deles, que eles consigam encontrar uma saída, uma resposta para os seus problemas. Pai, esta pessoa agora que está se sentindo mal, parece que é uma angústia tão forte no peito. Oh, Jesus, tira com a tua mão. Cura esta pessoa agora. Eu ministro a cura, a libertação. Saia todo mal em nome de Jesus. Eu cancelo todo plano maligno contra esta pessoa agora. Em nome do Senhor Jesus, eu declaro a cura e a libertação. Eu declaro a vitória do Senhor, meu Pai. Pai, eu consigo enxergar agora cadeias caindo ao chão, algemas sendo quebradas pelo poder do Teu nome, Jesus. Pai, que esses corpos físicos sejam curados, que estes corações sejam tocados e libertos de toda angústia e depressão. Em nome de Jesus, meu Pai, eu Te agradeço pelo Teu amor incondicional, pela Tua promessa de que toda tempestade ela vai passar. E quando nós passamos longos e longos períodos de choro e sofrimento, podemos ter a certeza de que a alegria sempre vem pela manhã. Pai, eu te peço também, nos ajude a confiar no Senhor em todas as circunstâncias, porque tem momentos que estamos tão angustiados que isso tira a nossa fé, rouba a nossa paz. Não deixe mais, Senhor, que as tempestades nos sufoquem, nos faça afogar em problemas. Jesus, estenda as Tuas mãos para nós agora, assim como o Senhor estendeu as mãos para Pedro quando ele estava afogando por causa das tempestades. Ajuda-nos, Senhor, a nos colocar de pé e voltarmos a andar sobre as águas, a viver o sobrenatural, viver a cada dia na Tua dependência. E eu declaro, Senhor, que hoje será um novo tempo na vida deste irmão e desta irmã. As pessoas não vão entender, meu Pai, o que o Senhor está fazendo na vida deles. E elas vão começar a pensar como o fulano e a fulana conseguem suportar tamanho sofrimento. Oh, meu Deus, e eu te peço que o Senhor nos faça testemunhas vivas, que a gente não tenha vergonha de falar que é o Senhor quem tem nos guiado e nos fortalecido. Em nome do Teu Filho Jesus, que eu oro, eu já Te agradeço. Amém. Glória a Deus. Olha, eu tenho percebido uma coisa que tem me deixado muito preocupado. A cada 5 casais que eu tenho conversado, pelo menos 3 vivem pensando em se divorciar por estarem totalmente desgastados na sua vida conjugal. E talvez você seja uma dessas pessoas, ou porque você já se divorciou ou está pensando nisso, pois já não aguenta mais tanto sofrimento no casamento e na sua vida. Então eu vou te contar uma coisa. Ao longo do meu ministério, eu tenho aconselhado muitos casais e eu pude ver milagres acontecendo. Eu vi casamentos que tinham tudo para dar errado e começaram a dar certo. Casamentos que quem olhava pensava, não tem mais jeito de resolver. Mas eu também presenciei situações tão complexas que não bastava dizer que divórcio é pecado e ponto. Eu precisei ir além e tratar de cada caso de forma madura, compreensiva e à luz da palavra de Deus. E foi então que eu decidi registrar tudo isso que eu aprendi nesses anos em um único livro que já está transformando a vida de milhares de pessoas. O nome dele é O que a Igreja Não Te Conta Sobre Divórcio e Novo Casamento. Nele, eu abordo esse assunto que é tão sensível de uma maneira bíblica, sem julgamento e que vai te trazer conforto e direção. Eu sei que muitas vezes você sofre porque você não queria estar nessa situação e também não sabe como sair dela. Além disso, você ainda tem que lidar com o medo de estar fazendo a escolha errada todos os dias. E eu quero te falar uma coisa, você não precisa mais viver cheia de culpa e medo. Chegou a hora de você se livrar desse sentimento de confusão, de infelicidade. Chegou a hora de você acreditar que Deus te ama, Ele não esqueceu de você e Ele tem um plano abençoado para a sua vida. Todos os dias as pessoas me perguntam, pastor, até que ponto eu devo lutar pelo meu casamento? O que será que Deus vai pensar se eu me divorciar? Se eu me casar novamente, será que Deus vai me abençoar ou eu nunca mais poderei ser feliz com alguém? Por isso, além de responder essas e outras dúvidas de acordo com a palavra de Deus,
Eu conto no meu livro algumas situações reais vividas nos relacionamentos para que você se identifique e eu também mostro qual é a melhor decisão que você deve tomar, tá bom? Eu tenho certeza que esse livro vai ser um divisor de águas na sua vida. E para que você tenha acesso a esse conteúdo agora mesmo e comece já a mudar de vida, eu estou disponibilizando o livro no formato digital para você ler onde você estiver, no seu celular ou no seu computador. E tudo isso por um valor acessível e assim também você estará contribuindo para que o nosso ministério alcance ainda mais pessoas com a mensagem do Evangelho. É só você clicar no link que está bem aqui abaixo do vídeo, na descrição ou no primeiro comentário. É muito rápido, seguro e você vai receber na mesma hora o livro digital no seu e-mail, tá bom? Então clique agora no link que está aqui abaixo do vídeo e eu desejo toda sorte de bênçãos na sua vida. Um grande abraço, que Deus te abençoe.